Olá pessoal, boa noite. Aqui é o Fraleone, Mentor Fraleone, do canal Mentor Fraleone. Estou aqui no Rio de Janeiro com o Chesco, ao vivo. Infelizmente vocês não vão poder nos ver na mesma tela, porque nós estamos com sets diferentes aqui, praticamente uma lan house para poder fazer essa live. Então, vocês podem ver aí nos bastidores, no Instagram, que nós nos encontramos, né? Ele até, por acaso, recebeu uma camiseta aí do Despertando, muito legal. Foi uma coincidência muito, muito boa, muito engraçada. Então, eu quero chamar o Chesco aqui para comandar hoje a live. Eu vou ficar no backstage, dando suporte aqui, revendo os comentários do pessoal, à disposição deles, né? Então, Chesco, boa noite. Boa noite, Aí. amigos. Boa noite, Renzo. Prazer inenarrável ter o Renzo aqui em casa hoje. Foi uma surpresa muito grande. Ele chegou aqui de surpresa. Camisa chegou de surpresa também pelo correio quando ele estava aqui. Então, acho que mais sincronicidade do que isso não existe, né, gente? Existe, né? Daniel? Então eu vou te passar o controle do Mercabá e vou chamar o Jean, né? Vamos E chamar o vou. nosso convidado de honra hoje aqui. Boa noite, Rogério. Tudo bem? Me escuta bem? Beleza, meu irmão. Alegria enorme, honra pessoal estar aqui dividindo com você a telinha para possamos ser úteis a quem estiver conectado aí, para que possamos fofocar sobre a vida cósmica. Obrigado, Tiago. Prazer enorme. Eu que agradeço a presença, tá? A honra é minha, na verdade. Aconteceu um caso engraçado que eu até gostaria de relatar para vocês, que eu estava com o Rogério no Experience, né, que teve lá no Costão do Santinho, e foi engraçado que nos 3 dias do Experience eu não falei com o Rogério nenhuma vez. E aí quando eu estava no aeroporto indo embora, eu fui no banheiro, aí nada a ver, tá, gente, ter ido no banheiro e ter lembrado do Rogério, mas eu fui no banheiro e aí eu pensei no Rogério e saí do banheiro do aeroporto. E eu falei, eu estava pensando assim, poxa, eu gostaria tanto de ter encontrado ele para ter relatado algumas projeções, algumas coisas. E quem eu encontro na saída do aeroporto? Estava o Rogério lá. Então, para mim, foi uma grata surpresa. Eu pude falar com o Rogério durante 5 minutinhos, mas foram 5 minutinhos grandiosos, porque ele conseguiu pegar uma pequena projeção, que é o que eu vou relatar para vocês hoje aqui, e transformar isso em diversas histórias e culturas. E para mim foi um banho de conhecimento. Então é isso que eu espero hoje trazer para vocês. Então eu vou seguir o protocolo de lives, né? Vou pedir para o Rogério se apresentar, para o Janvan, nosso querido Janvan. Acredito que ele não precise se apresentar aqui para ninguém, mas para as pessoas novas que estão entrando, acho que é importante vocês saberem quem é essa grandiosa pessoa. E, então, Janvan, por favor, eu gostaria de escutar um pouquinho de você, né? Rapaz, não há em mim nada apresentável que valha a pena a gente gastar algum tempo com isso, não. Mas assim, eu sou um sobrevivente, continuo a ser, e minha vida está absolutamente fora do meu controle. Eu intentava ir para um lugar, a ventania da vida leva para outra. Então, além de sobrevivente, um equilibrista. Tento me equilibrar entre as minhas noções de decência, honra, aventura total, ousadia, as coisas que a gente não está preparado para descortinar, né, para lidar, e de repente eu me vejo obrigado a falar sobre o que estou descortinando, sobre o que estou sendo obrigado a perceber. Nisso implica muitos erros, muitas tentativas. Mas é isso, o pacote tem um monte de desengano, um monte de equívocos, de coisas que dão erradas, mas a insistência permanece. A de tentar servir a algum tipo de ideal de fraternidade que possa um dia existir para além das sementes que existem em nossos corações. E mesmo com erros, desacertos, equívocos, cá estou eu,
me aproveitando da sua misericórdia e generosidade, e vamos juntos nessa daí. Mas no momento não há muita coisa a ser dita a meu respeito. Então, vamos lá, fazer uma pequena introdução para quem não me conhece, tá? Eu sou o Diego Carnevale, do Mercabá Dimensional. Eu sou contador, então, para quem quiser saber um pouco mais a respeito, tem outros vídeos no meu canal. Na verdade, eu quero aproveitar o máximo do tempo aqui com o Rogério para poder absorver todo esse conhecimento grandioso que ele tem. Então, de um tempo para cá, algumas particularidades minhas foram abertas, então, alguns aspectos mediúnicos se abriram. E um principal aspecto mediúnico é que eu estou conseguindo fazer projeções astrais conscientes. E eu acredito que eu vou fazer uma... Eu, junto com o meu amigo Rogério, a gente vai fazer uma live diferente. Porque, se o Rogério me permitir, eu quero dar três projeções conscientes, comentar três projeções conscientes. Eu gostaria de deixar claro para vocês, de pedir desculpas, mas eu não estou... eu posso usar alguma terminologia religiosa... Mas o que a gente está conversando aqui não tem nada a ver com religião, tá? É totalmente uma questão realmente do despertar, então a gente não está seguindo nenhum preceito religioso. Então não se peguem alguns nomes que eu vou falar como nomes religiosos, porque não tem nada a ver. Então, se o Rogério me permitir, eu gostaria de fazer três comentários de três projeções e eu vou levar a nave lá para cima, tá, Rogério? Normalmente a gente conversa aqui da Terra para cima e as pessoas chegam até aquelas guerras ali de Órion, aquela questão toda. Na verdade, eu quero vir de cima para baixo. Eu quero falar sobre o ser serafínico, que eu considero como uma das fontes. Então, eu vou comentar com vocês a respeito de uma projeção. E uma projeção que eu tive, eu fui direcionado... Só deixando claro para vocês, tá? Existe a projeção que a gente fala dentro do orbe terrestre e existe a segunda projeção ou outras projeções. Então, essa projeção que eu estou falando para vocês já é uma projeção bem lá acima, dimensionalmente. Então, eu estive numa localidade, tá? Que vocês podem chamar de Samadhi ou de Void. É uma localidade onde não existe o bem nem o mal, não existe nem a luz nem a escuridão, não existe o alto nem o baixo, não existe a dualidade. E essa projeção eu interpreto como se fosse na cabeça de um ser serafínico. E utilizando até a nomenclatura do livro de Urante, a gente poderia chamar de Ilha do Paraíso. E vocês podem ver que tanto eu quanto o Fábio Santos e o Lael Fanin, a gente tem chamado da Casa Real. Tá? Então, essa primeira projeção, ela me leva nessa localidade, onde a gente fica nessa localidade, onde tudo está acontecendo ao mesmo tempo, mas a dualidade, particularmente, ela não existe da forma que a gente interpreta aqui embaixo. E eu poderia falar que eu vi um Big Bang acontecendo ali, mas não um Big Bang da expansão da forma que vocês escutam falando, mas um Big Bang diferente, que é um Big Bang para dentro. Então, essa consciência, através de um pensamento primordial, ela para dentro dela, ela se expande. Então, o que eu poderia falar para vocês dentro dessa primeira projeção? É que nós, hoje, estamos vivendo dentro da expansão de um ser serafínico, deixando claro que devem existir milhões, bilhões ou trilhões de outros seres serafínicos também pensando e se entrelaçando nisso tudo que a gente considera nossa localidade onde estamos vivendo. Então, isso seria o primeiro relato de uma projeção. E eu gostaria de complementar só esse relato, até para jogar a bola para o Rogério, que eu sei que ele vai tirar petróleo do chão com essa bola que eu vou levantar para ele, de um laboratório, uma segunda projeção. Eu fui direcionado para um laboratório de fractalização. Então, como é isso? Eu vi dentro de um laboratório, tá, no meio do universo, numa localidade que não existe espaço-tempo, uma bolha temporal, um laboratório onde existia um ser. Tá? E esse ser... na verdade, ele estava num pod central, num alto, com vários fios energéticos linkando a vários outros seres, e seres bebês. E, na verdade, seriam consciências que eu estava interpretando que isso seria a fractalização desse ser, tá? Que eu poderia dizer que seria a fractalização desse ser serafínico já dentro desse pensamento, mas uma fractalização tecnológica, e não uma fractalização que seria uma fractalização, vamos dizer assim, natural, mas... para vocês tentarem entender o que eu estou tentando dizer. E esse ser, ele fazia isso dessa forma, por quê? Porque ele já se sentia Deus,
E por se sentir acima de Deus, ele, na verdade, tentou cortar o laço energético e até esse teto consciencial só existia esse ser, e ali para baixo era tudo dele. Então, todos esses seres respondiam somente a esse teto consciencial. Rogério, agora, a última coisa, que até uma última live que eu fiz aqui, particularmente, eu tive um probleminha, mas eu vou falar. Eu tive um probleminha da minha hierarquia, mas eu vou falar. Nessa primeira fractalização, eu vejo uma fractalização de três pessoas, de três consciências, tá? E houve uma guerra serafínica. Por que que houve uma guerra serafínica? Porque dois desses seres, eles não queriam, né, eles queriam, na verdade, que não tivesse uma interferência, né, que, na verdade, as consciências tivessem um teto para subir, e esse teto tinha essa limitação. E um desses seres, ele não concordou com essa limitação de teto que esses outros dois seres estavam fazendo, que eu vejo até por uma questão desse laboratório de fractalização que eu estou falando. E, tendo em vista isso, houve um sumiço do que pode se falar do backup primordial ou do ovo cósmico. E nessa guerra eu vi a destruição, eu vou dizer que de um superuniverso. Então, a partir daí, depois eu vou expor um pouco outras coisas, até para deixar o Rogério entrar. Eu gostaria que o Rogério agora fosse trazendo de cima para baixo, para vocês entenderem aonde nós estamos vivendo. E não entendam uma consciência como uma pessoa de dois braços, duas pernas. Vocês têm que entender uma consciência como uma coisa abstrata. Então, existem consciências planetárias, consciências de galáxias, consciências de luz, existem consciências de todo tipo, e todos esses tipos de consciência vivendo dentro de um pensamento, de uma consciência. Rogério, é um prazer se você puder agora trazer tudo o mais próximo possível de tudo que você tem de entendimento cultural, que você possa demonstrar para a gente essa loucura toda que nós estamos vivendo, e quem é esse ser, esse doido que caiu dentro do seu pensamento? Os temas são múltiplos e profundos, né? Nós vamos tentar destrinchá-los, mas aqui implica em que eu faça uma observação antes de propriamente começar a tentar analisar as questões pontuais que você bem colocou. Existem coisas que nós sabemos. Existem coisas que nós achamos que sabemos, ainda que a gente não saiba. E existem coisas que a gente tem consciência de que não sabe. Para o ser humano lidar com uma certa ordem de assuntos, a primeira dificuldade que ele tem é a de enquadrar o assunto em relação ao qual ele está se referindo em um desses três grupos que compõem o tipo de interação que o ego humano tem com aquilo que ele pensa, aquilo que ele prefere, aquilo que ele gostaria que fosse verdade, aquilo que ele toma como verdade, ele sem saber se é. E as poucas coisas que ele consegue definir com segurança que não é verdade. Então, assim, esse tipo de assunto, nós humanos ainda estamos, na minha opinião, na minha avaliação, estamos ainda engatinhando no sentido de percebermos com exatidão, porque perceber as questões alguns humanos conseguem de fato perceber, mas o nível de exatidão, nesse ponto a coisa fica complicada e eu mesmo me complico bastante nesse ponto. O que implica dizer que é importante a gente ter prudência e não esperem que de minha parte eu vá carimbar como sendo verdade, não verdade, até porque nós estamos falando de vivências pessoais. E cada consciência particularizada, de fato, é um universo à parte, é um Deus, entre aspas, à parte. Cada um de nós é um potencial criativo, é um potencial interpretativo formidável. Então, assim, existem muitas maneiras de se contar histórias. Existem muitas maneiras de se contar uma mesma história. E por mais que a gente se ache moderno, vivendo no ano 2023, nós somos a geração
paradoxalmente, mais desinformada que existe, ainda que tenhamos informação agora em abundância ao nosso redor. Mas desinformada por quê? Nós cansamos. Nós, que eu digo, a humanidade cansou. Na sua quase totalidade, a humanidade cansou ou nunca tentou mais. O fato é que não procura mais, e alguns poucos seres humanos, como provavelmente nós que estamos aqui, a gente poderia estar fazendo muitas outras coisas, mas está aqui falando sobre projeção, sobre temas que não são tão triviais assim. Então, se a gente está aqui, é porque algo impele que estejamos aqui, e esse algo é o espírito que anima cada um de nós, é a consciência maior por trás de cada um da gente. Então, assim, vírgulas, prudência, vamos tomar isso aqui como semente para reflexão, então vamos adiante. Nós vivemos num mundo em que o primeiro compêndio de informações que a racionalidade humana conseguiu produzir, primeiro de uma forma oral, desde há 47 mil anos até cerca de 9 mil anos atrás, e depois de uma forma oral com registros que se perderam até uns 5 mil, 6 mil anos atrás, e só de 6 mil anos para cá que essa coisa chamada alfabeto, de uma forma mais organizada, em termos do que a gente pôde até hoje decifrar, surgiu. Então, ao longo desses quase 3 ou 4 conjuntos de decênios, de milênios, ou seja, ao longo desses 40 mil anos, o ser humano que viveu aqui na Terra, com um grau de racionalização pequeno, médio ou grande, semelhante ao nosso, ele sempre soube de coisas que nós hoje, que somos os homens e mulheres desse tempo moderno ou pós-moderno, nós não sabemos. Esse é o aspecto mais absurdo e mais paradoxal dos tempos em que vivemos e quase que é imperceptível. Mas qual é o problema? O problema é que foi nesse período que o maior conjunto de informações intelectualmente bem trabalhadas foi produzido pela humanidade. Esse conjunto absurdo que ao longo desses milênios aí foi produzido, falava basicamente das seguintes questões. Uma, explicava a cosmogênese universal, chamando de um ovo cósmico como sendo a origem de tudo o que aconteceu. Dois, dizia que o Criador havia posto esse ovo e caiu no ovo, e o ovo lá estava o Criador caído, ou seja, o serafim, entre aspas, usando as expressões da expansão seráfica, ou serafínica, de um ser que teve uma ideia e a coisa se expandiu e ele caiu na ideia e foi junto com ela, coisa que o valha. Isso tudo, o livro de Urântia, é de, dos anos 50 do século passado, com revelação importantíssima, é uma revelação importantíssima que precisa ainda ser estudada e muito. Uma coisa que aconteceu, uma coisa que está acontecendo. Presente contínuo, né? Exatamente. Só que o que o livro de Urântia traz, o que a revelação espírita traz, o que blá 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 traz, isso já foi, de uma certa forma, lá atrás, nesse período, falado em muitos dos seus termos. Na hora em que nos livros gnósticos você escuta, porque no pleroma, o barbelo, blá, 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 quando você vai para o gnosticismo barbelo setiano e você encontra expressões como essa que você não tem a menor noção do que seja. Mas o pleroma é a ilha estacionária do paraíso, era o paraíso. Ou seja, nós estamos falando as mesmas coisas, mudando os termos, porque são tempos diferentes em que a tentativa de resgate de algo que ficou lá para trás, que se perdeu lá atrás. Então, assim, primeira regrinha que eu acho que todos nós devemos seguir nos nossos corações e nas nossas mentes. Não há erro e acerto nesse processo, por enquanto, que a gente não sabe ainda carimbar o que diabos é erro e o que diabos é acerto.
O que tem é uma convergência de esforços, que, em termos de tese central, é a mesma coisa que todos nós estamos falando. E os retratos ou painéis, os detalhes, isso sim poderá modificar um pouco, porque aí é do ângulo de visão de cada um. São perspectivas de elementos mentais daquele que busca, que termina demonstrando o que acha que encontrou de acordo com os elementos que ele coleciona. Então, sob essa perspectiva, lá atrás, olha, eu estudei mais de 100 mitologias. 75 eu tenho todas decodificadas. E, basicamente, quase todas falam nesse ser, nesse estranho ser, que, além de ter produzido o que não devia, ainda caiu ou teve parte de si mesmo caído na sua própria obra. E não caiu de qualquer jeito, caiu da pior maneira possível, porque apodreceu a si mesmo, apodreceu as suas partes caídas. E o milagre, se é que existe, é que esse eu caído conseguiu reconstruir a si mesmo a partir da podridão que dele restou. E isso é impressionante o que esse ser fez, e isso quem descreve é a mitologia, não estou dizendo nada ainda. Estou só repetindo o que as mitologias falam. Então, primeira coisa, conhecer as mitologias nos liberta do equívoco de pensar que os nossos antepassados lá atrás eram burros e ignorantes, quando não eram. Eles sabiam de coisas que nós hoje, homens e mulheres modernos, tornam a repetir, não sabemos. Só que a gente se acha muito mais inteligente que eles, o que é um equívoco grande. Nós não sabemos nada, estamos tentando descobrir. Então, de fato, aquilo que, e agora indo de cima para baixo, como o Chesco me solicitou, e vou ser o mais rápido que eu puder, qual é a noção primeira dessa história? Se a gente olhar sobre o ângulo da doutrina espírita, no livro dos Espíritos, os Espíritos codificadores informam que, ó, antes da criação desse universo, já existia uma espiritualidade superior. Aí os nomes vão se modificando. Já existia um, entre aspas, Deus, Pai, Mãe, incriado, junto com essa espiritualidade superior, que também é incriada. Aí começam os nossos problemas. Por quê? Porque a gente não consegue conceber, a partir do cérebro humano, algo que não teve início. A gente pode até conceber algo que não tenha fim, mas que não teve início, nós não temos como. E todos esses seres dizem que essa coisa lá não teve início. Então, esse início, ele é, vamos assim dizer, essa eternidade para trás que não teve início. Isso eu não consigo ver. É tremendamente complicado, porque o cérebro da gente, tico e teco, entra em pano e a gente, né, colapsa na hora. Mas qual é o problema aqui? É que já existe uma eternidade, entre aspas, para trás. O para trás aqui é uma mera referência em termos de que antes desse universo existir, aquilo já existia. Aquilo o quê? Aí, aqui nós saímos de basicamente tudo que conhecemos, porque somente o jainismo, que é a religião mais antiga da face da Terra, que tem milhares, mais de 1.500 rolos de manuscritos que ninguém sabe traduzir, estão todos preservados, mas ninguém nunca conseguiu traduzir. Aí a gente pensa, ah, mas os arqueólogos dizem que tudo já foi traduzido. Não chega nem a 20% das inscrições em pirâmides, em livros e manuscritos, daquilo que sobrou e que hoje se tem, nem cerca de 20% foi traduzido ainda. A gente não sabe nada. Apesar da pose dos diplomas de PhD, pós-PhD, que as paredes e escritórios do mundo têm, mas a gente não sabe nada. Qual é o drama? O drama é que essa coisa que já existia, aí os espíritos vêm e dizem, ah, são seres perfeitos porque foram criados ou incriados com esse ser chamado Deus, que os criou perfeito, e um ser perfeito cria outros perfeitos. Aí você fica olhando assim e diz, o que é perfeição? E nós temos que fazer esse tipo de pergunta para poder seguir adiante, para poder descer, desculpem a expressão, lá de cima, cá para baixo.
lá em cima, no topo, existiria essa coisa pré-existente, maravilhosa, perfeita, mas aqui tem um probleminha. Qual o problema? O conceito que nós humanos fazemos de perfeição, que é o mesmo problema da coisa que não tem início. Existem problemas com esses conceitos, e o da perfeição implica em dizer o quê? Se um ser nasce perfeito, ele não tem a opção de não ser perfeito. Ele, obrigatoriamente, ele é perfeito. O que implica dizer que o processo não é nada democrático. A perfeição impõe perfeição. Aí, qual é o drama? Nós vivemos no caos e alguém quer dizer para a gente que lá no início tudo era perfeito. A pergunta é, se o caos não existia desde sempre, passou a existir a partir de algum momento, o que foi que houve? A única fonte, a única gênese possível é que o caos tenha sido subproduto de algum problema, sabe-se lá de quem, mas que ocorreu na periferia desse paraíso, porque só existia lá. E como o Chesco falou no início, zilhões de seres serafínicos, que nos meus livros eu chamo seres co-criadores, cada um criar a partir do paraíso universos locais ou faixas de realidades locais específicas para homenagear o pai dos pais, a mãe das mães, ou seja, essa figura que a gente chama Deus, o incognoscível, no que corresponderia à natureza humana, do jeito que tem ser humano que não tem pendores criativos e tem seres humanos com pendores criativos que nós chamamos artistas. Ser artista lá nesse paraíso seria ser um alguém que, com a sua consciência, homenagearia esse Deus incognoscível criando universos, faixas de realidade, blá, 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 blá. Ou seja, sempre expansões da sua consciência. Porque você não cria nada lá, tudo nasce aqui e daqui emerge. Como? Segundo as fofocas espirituais, a partir da energia kundalínica que existe na consciência de cada ser, como sendo a herança que cada ser recebe desse ser ou Deus incognoscível. Ponto. Se isso for verdade, olhem bem o si aí. Né? A gente não está carimbando, pelo menos eu não tenho como falar. Não, também não. Estou dando o que eu ouvi. O que eu vi em projeção, mas também não é verdade, né? Estamos fofocando aqui, que é a melhor coisa que a gente pode fazer. É isso aí. Então, assim, a gênese do problema que nós vivemos, sim, ela está ancorada num processo de expansão, né, criativo, de seres co-criadores ou serafínicos, aí os epítetos variam. Né? E assim, na hora em que a gente tem, vivendo na condição humana, uma projeção, entre aspas, consciente ou não, de se perceber ou de se sentir ou de se ver ancorado nesse contexto, isso implica muito claramente uma outra questão. Os espíritos disseram, no livro dos espíritos, que quando essa coisa que surgiu, espíritos simples e ignorantes foram então criados, com o surgimento desse universo, para estruturar a vida de acordo com o que cada natureza planetária passou a estabelecer. No caso da Terra, reino animal, reino vegetal, reino mineral, reino vegetal, reino animal, ou seja, as alminhas da gente, ou mônadas, individual ou coletivamente, vão evoluindo. Blavatsky chamava isso na teosofia de rondas existenciais, que duravam milhões e bilhões de anos. E assim, em algum momento, quando a sua alma, depois de muito ter evoluído, nesses reinos, se humaniza e se identifica. Adquire a responsabilidade existencial co-criativa. Então, sob essa perspectiva, tem esses espíritos mais novos que foram criados agora. Agora o quê? Depois dessa criação de 13,8 bilhões de anos. Mas, como eu disse,
os espíritos disseram que já tinha espírito vivendo lá, antes dessa criação, mas que hoje está aqui mergulhado. Então, quem estava lá e está hoje aqui mergulhado, pode ter uma projeção do que houve lá. Quem está aqui agora, mas não estava lá, não tem como ter projeção desse lado. Tem um teto, né? Tem um teto limitando esse espírito. É o tal do teto que ele falou. Teto consciencial, é isso aí. É o tal do teto, não é o teto de despesas, é o teto de bagagem. Mas o de despesa também limita bastante. Não tem que desse para tu. Então, assim, trazendo a coisa na medida em que a gente pode. Então, existe esse contexto que nos livros gnósticos é chamado de pleroma, Barbelo seria o ser maravilhoso que está além de todas essas questões que, infelizmente, a humanidade termina chamando de Deus. Qualquer ser que não é humano, que termina ferindo muito esse conceito. Enfim, então, a projeção em si é só o fato do ir e vir de uma consciência que sempre está no nível espiritual, mas que um dia esteve centrada no paraíso e que hoje pode estar fazendo um trânsito de trabalhar no caos ou de ajudar a quem está aqui no caos, ou sabe-se lá o que é. E esse trânsito a gente chama, a sensação que causa na condição humana, é exatamente projeção, principalmente para quem está encarnado. Os modelos, os moldes, os detalhes com que a gente pode, entre aspas, embrulhar esse processo é variado de acordo com a ótica do estudo, com a ótica da pesquisa, com os elementos. Tinha você dizendo, vou falar aqui outra coisa que pode parecer religiosa. São os elementos que a gente tem, que a gente termina usando, mas não é essa a questão. Isso não é religioso, isso acontece em todo mundo. Isso, né? Então, cumprindo essa primeira parte, a segunda parte é quem é esse ser que conseguiu fazer essa misturada. Esse é o drama. Aqui, né? Aqui a gente começa a escorregar, por quê? Porque eu já colecionei vários nomes e não é um só ser. Primeiro um caiu, depois vários mergulharam para ajudar e todos se ferraram, ponto. E todos ferrados tiveram seus códigos apodrecidos, é isso que as torna a me ancorar nas mitologias, elas contam, e faliram, não conseguiram evoluir. Aí o que é que uma consciência falida faz? Cria outras inteligências com o seu código falido para delas se servir e ver se essas inteligências conseguem fazer o que ela mesma já não pode mais. Aí, no final, ela toma de volta a conquista que aquelas inteligências realizaram no código que a consciência falida emprestou a elas. E é isso que eu chamo de favor divino, que é exatamente que o espírito por trás de cada um de nós e o eu de cada um de nós estamos todos fazendo a essas consciências caídas. Porque a queda não foi só de um, o escorrego foi de um, mas o problema é um pouco generalizado. E aqui implica a pior coisa, o pior tipo de coisa que eu seria obrigado a dizer. Esses seres criaram o problema, faliram, não conseguiram nunca resolver, aí tiveram que criar uma série de estirpes ou de outras espécies, dentre as quais nós, os humanos, somos a mais recente, para resolver isso. Aí a perguntinha que vale $1 milhão, mas por que, que o pessoal lá do paraíso, essa coisa incriada que já existia, não consegue resolver isso? Aí a resposta é drástica, é dramática e não é agradável da gente escutar. É porque eles são tão puros, tão puros, tão puros, que a pureza atrapalha. Eles não sabem lidar com o caos. Qualquer um deles que venha nascer aqui, nasce com transtorno de espectro autista. Nasce com algum tipo de transtorno, porque
a imantação de espírito com padrão de pureza que lá existe na atual condição do fardo genético que nós humanos carregamos fazendo favor a esse ser, quando um espermatozoide e um óvulo se encontram e a imantação do espírito no zigoto recém-criado. Isso aqui não está funcionando bem para espíritos desse naipe e surgem filhinhos e filhinhas nossas com algum tipo de terra. Os mais suaves. Os mais profundos. Aí tem a ver com outras questões de síndromes, aí entra outras questões que envolvem questão samsárica, não vou aqui me referir. Mas eu estou só dizendo que a coisa é tão grave que a turma lá do bem bom não consegue resolver nada do ruim horrível que a gente está vivendo. Aí nós, que nem estávamos lá, ou se estávamos, não fomos nós que apertamos o botão, estamos hoje aqui no bem ruim, vivenciando o caos. E, pasme, nessa experiência a gente produz, ou tem produzido, genótipos que têm encantado e também deixado a turma do paraíso num suspense, porque, torno a dizer, quem emergiu para a vida lá nasceu no bem bom, na perfeição, sem nem a opção de viver fora da perfeição. Lá é muito fácil, todo mundo ama todo mundo é maravilhoso. Agora, nós emergimos do caos, com fezes vibratórias até aqui, e ainda assim aprendemos a sorrir, a amar, a sentir carinho, a perdoar quem nos agride, a amar pessoas chatas. Nós conseguimos criar o altruísmo. Nós, com todos os nossos defeitos, damos a nossa vida por alguém que a gente ama. Aí, quando algum de nós, em projeção ou não, vai visitar essa coisa lá em cima, aí chega alguém pesadão de defeitos, mas com qualidades que ninguém no paraíso tem, porque lá todo mundo é perfeitinho. Nós somos imperfeitos, mas temos qualidades que eles não têm, eles não sabem lidar aqui. Então, se isso for verdade, veja quanta coisa nós humanos ainda temos que descortinar, que estudar. E assim, projeção é exatamente a ponte, é a viagem, é o foco em que, de vez em quando, a nossa consciência ancora para sair, entre aspas, da faixa de realidade trivial, primitiva, que momentaneamente o nosso eu está se hospedando num corpo que é cativo dessa faixa de realidade. É isso aí. Engraçado é que você está falando, eu não queria nem te atrapalhar, né, porque você está fazendo a sua explicação, mas está vindo tanta informação... mas eu acho que vou deixar você acabar só para poder complementar. Vamos lá. Tá? Porque você falou as coisas muito interessantes. Uma das coisas muito interessantes que você falou é que nós não temos a compreensão de tudo. E não temos como ter a compreensão de tudo. Eu mesmo estive no cinema essa semana com a minha esposa, com a minha filha, estava vendo um filme, e no final do filme eu tive uma projeção. Então eu não vi o final do filme. Não pude ver o final do filme. Mas foi uma projeção interessante que fala isso que o Rogério está falando. Foi uma projeção em que eu estava projetado 100% consciente, mas eu estava numa localidade imaterial, onde só tinha luz. E o que, que acontecia? Eu sabia que eu estava pegando informações, que as informações estavam entrando na minha cabeça, mas o meu computador aqui de baixo não conseguia decodificar nenhuma das informações. Então, eu estava sendo alimentado com informações ao extremo, muita informação. Eu sei que entrou muita coisa de mim, mas se vocês me perguntarem o que, que eu não vi nada. Porque esse computador analógico aqui não conseguiu identificar esse computador quântico que está em cima e não conseguiu ter esse trânsito de informações. Então, realmente, a gente está falando de coisas que... A gente fala que existe um teto, né? Mas esse teto é infinito. Não existe esse teto que eu estou falando, esse teto de vários seres serafínios. Tem coisa acima disso que eu sei que existe, mas que eu não pretendo nem chegar nesse nível. Que eu sei que eu não me interessa chegar nesse nível agora. Se eu souber dali para baixo, eu acho que para mim já está interessante. Então, isso me veio na cabeça de contar essa situação para vocês, que eu achei que foi bem interessante. Muita informação veio, de todo quanto foi tipo de informação, mas eu não sei o que veio. Eu ainda estou esperando que clareie na minha cabeça.
E são informações imateriais, né? E que não tem como saber, informações em forma de luz. E que o nosso cérebro ele não consegue interpretar com o que a gente tem de vivência aqui, né? Aqui embaixo. Esse teto ao qual você se refere, esse limite, na minha perspectiva pessoal, nas experiências que o espírito que me anima basicamente faz com que o eu humano, que eu sou, estou sendo, tenha esse tipo de experiência, o que eu consigo compreender disso, dessa história, é que nós humanos temos um modo de operar o nosso conectoma. Conectoma é o conjunto das ligações sinápticas dos neurônios que estão dentro da nossa caixa craniana, 100 bilhões de neurônios ligados por dendritos, axônios. Então, tudo que a gente pensa, sente, tudo que é colecionado pelo nosso eu, está registrado nessas ligações sinápticas, isso é o conectoma. O nosso conectoma roda de uma maneira e lá em cima as coisas acontecem de outra. Como é a maneira que o nosso conectoma roda, funciona, opera? É aquilo que os cientistas chamam de glutográfico. O que é isso? O aspecto glutográfico da comunicação é quando você é obrigado a pegar uma letra com uma letra, digamos, você vai escrever um texto de uma página. Aí você começa a juntar letra e letra para formar palavra, palavra mais palavra para formar frases, frases mais frases formam um parágrafo, parágrafo mais parágrafo vai formando uma frase. Mas qual o detalhe? Quando você começa a escrever lá em cima, você não sabe qual vai ser a última palavra que você vai usar naquela página. Você só sabe quando chegar na hora e a palavra couber ali. Ou seja, o modo glutográfico de pensar, ou de perceber, ou de se expressar, e a ciência só fala do lado de se expressar, eu estou extrapolando um pouco aqui, mas é aquele modo que vai sempre do passado, ou melhor, do presente para o futuro. Eu vou começar a escrever uma página, mas eu não sei qual vai ser a palavra aqui do final, mas lá no futuro eu vou saber, ou seja, quando eu chegar lá. Então sempre tem o passado, presente e futuro. Só que a linguagem semasiográfica é totalmente diferente. A linguagem semasiográfica, ela não vai pegar fonema por fonema, letra por letra, palavra por palavra, não. A linguagem semasiográfica, no exemplo que eu estou dando, ela já vai dar a página inteira pronta. Ou seja, ela não parte da primeira para a última linha, coisa alguma, ela já dá tudo pronto. É como se uma consciência que assim se expressa não tivesse que lidar com as noções de passado, presente e futuro, porque ela já deu ali o livro pronto. Enquanto a gente escreveu um livro, é coisa de um mês, dois, e ninguém sabe a bendita da última palavra que vai estar no livro. Mas semasiograficamente você sabe. Ou seja, aquele filme A Chegada, não sei quem... Fantástico. É fantástico. Mostra exatamente aqueles seres com linguagem semasiográfica, já que era o símbolo. E a história do filme é exatamente uma cientista terrena, né, obviamente, tentando decifrar aquilo, já que o modo como nós humanos pensamos é glutográfico. Então, assim, só tomando carona nisso, o que nos separa desses seres puros é porque eles usam esse teto aí que a gente está falando, que Chesco falou algumas vezes, de não compreender as coisas, é exatamente porque quando a gente, entre aspas, se vê projetado ou em projeção nesses níveis, o nosso modo de pensar ainda é o humano e ele é glutográfico. E lá, dependendo do lá que a gente esteja falando, os seres que lá estamos funcionam mentalmente de uma outra forma. Não tem nem interação possível, não dá nem para conversar, porque são formas distintas de percepção, de autoprocessamento e de expressão daquilo que se quer dizer. E o engraçado nesse filme que você fala é que a resposta dele já estava no passado dela, né?
Então, realmente, era justamente isso. É o presente, passado e contínuo acontecendo ao mesmo tempo, e, na verdade, para esses seres, um presente contínuo a todo momento. E a gente, nessa loucura aqui, tentando decodificar essas informações e tentando trazer um vislumbre, né? Que o que a gente traz é um flash ridículo, vamos dizer assim. Mas que é muito. Mas que é muito para onde a gente está aqui agora. Né, seguramente nós somos glutográficos porque somos agentes de um favor divino a essa entidade caída. Por quê? Porque ele fragmentou a sua capacidade de ser masiográfica. Ele teve que recomeçar do marco zero, zero vírgula, do menos sei lá quanto. Ele ainda não neutralizou a própria podridão. Depois, decorridos 13,8 bilhões de anos, em estando certas impressões que fui obrigado a colher dele próprio, nem isso ele fez ainda, ele não conseguiu neutralizar. Em sendo verdade isso, caso isso seja verdadeiro, o nosso modo glutográfico, além de glutográfico, é lento pra cacete devido à demência desse ser, devido ao tipo de código genético que nós temos, porque cada um de nós tem uma parcelazinha da doença desse ser, que, em tendo falido, inoculou outros com sua doença para ver se esses outros, em se sentindo incomodados com a doença dele, arranjam um modo de curar a si mesmos, e, assim fazendo, estamos curando o rapaz doente, que causou tudo. E ainda não recebemos salário por isso, e ainda entramos no samsara como a gente era. E ainda ficamos aqui nessa loucura, né? Acorda, trabalha, dorme. Essa loucura de pô, morre, reencarna, começa tudo de novo, esquece, né? Ficamos aqui. Pois é, eu assim, quando eu fui obrigado a descortinar isso, meio que descobri isso à força, e eu não fui obrigado a descobrir isso, eu fui obrigado a conviver com esses seres e ter a minha opinião. E foi tendo a minha opinião que eu disse, cara, a única explicação é... Aí depois que o meu eu humano, por si mesmo, com o livre-arbítrio, o restinho que ainda me sobra, produziu alguma compreensão, o espírito me anima, aí tudo bem, abri o jogo e eu pude perceber e pude ter, entre aspas, certezas que não devia, porque na condição humana não dá para a gente ter certeza de muita coisa, mas foi quando eu percebi que realmente o problema é muito mais sério do que a gente imagina, porque não tem solução fácil nem boa. Na verdade, ninguém nem sabe se tem solução, mas caso tenha, é o ser humano que vai encontrar e dar para esse rapaz. Nós somos... O que eu ia falar é que esse entrelaçamento, então, esse problema, ele vai começando desde lá de cima, da onde a gente consegue ver, vai vindo aqui para baixo, né? E esses seres vão tentando se fractalizar, na verdade, tecnologicamente, tirando... E essa é uma percepção minha, tá? Que fique claro, é uma percepção minha que eu estou vendo. Também não estou dando nenhuma chancela, mas é a percepção que eu estou tendo. Então, esses seres vão precisando de energia para poder se fractalizar dessa forma, então vão utilizando esses outros seres que eles mesmos vão criando como baterias, né? E que eu até... Vamos botar um dificultador aí, de repente, Rogério, que eu gosto de falar dos seres cascões, que, na verdade, é o fractal desse próprio ser, mas ele se vampirizando para virar sua própria energia e colocando um limitador consciencial para ele chegar somente até aquele ponto. O que eu achei interessante que você falou... de uma limitação, mas isso é muito difícil a gente falar o que a gente vê eu vou falar na prática, porque é na minha prática de projeção, mas e depois trazendo e traduzindo para essas culturas todas, né? Por isso que eu estou tomando um banho aqui, Rogério, você me honesta, eu estou recebendo tanta informação que você não faz ideia, está pipocando informação na minha cabeça, e está clareando muita coisa também. Então, deixando você até continuar essa pesquisa que a gente estava fazendo, e querendo entender também se você já viu alguma questão desse vampirismo, mas um vampirismo de si próprio. Esse ser que se cria para se vampirizar, para gerar energia para ele mesmo, para ele poder se perpetuar, continuando com essa loucura toda que ele está. De tudo que eu vi na vida, Faust é uma obra de Goethe, um romancista alemão, e
Na obra, Fausto, que é o protagonista, ele é o principal, vamos assim dizer, foco de atenção de quem lê o livro, né? Fausto era um cara que estava tentando entender a vida, mas ele viu que só olhando para a vida trivial, o lado material, ele não ia entender. E o que é que ele faz? Ele resolve procurar nos mistérios da vida, no além-vida, etc. E tal. E na obra de Goethe, Fausto se defronta, então, com um demônio chamado Mefistófeles. E Mefistófeles diz a Fausto o quê? Ô Fausto, cara, eu sou do bem, eu sou gente boa. E assim, olha, eu lhe dou conhecimento, mas eu quero que você se submeta a mim. Eu lhe dou vida eterna, longevidade, mas eu quero que você se sujeite a mim. Me obedece. Olha, eu lhe amo, Fausto. Eu lhe amo tanto que vou lhe dar meu amor, mas quero que você se renda. Então, assim, a obra de Goethe, em torno de Fausto, fazendo com que o ser humano se submeta, se sujeite, se renda a um ser que o trata feito um escravo, mas que ama esse escravo. Mas o pé que esmaga está ali, a mão que escraviza está ali, e ele ainda quer que o ser humano beije o pé e a mão que tanto nos escraviza, tanto nos pesa. E o pior, ele conseguiu, cara. Sim. No sentido, sim, da fé, conseguiu. Estamos falando aqui de Mefistófeles, mas eu já estou levando aqui para Javé. Porque Javé pode ter todos os defeitos do mundo, mas ele nunca passou por bonzinho, por gente agradável. Ele sempre diz, eu amo os humanos, mas os humanos... Assim, nós humanos amamos vaca, amamos cavalo, amamos cachorro, amamos gato, até que eles nos obedecem, senão a porrada corre. E além de porrada, a gente mata, nós somos necrófagos, nós comemos cadáveres, mas a gente ama os animais. Desde que eles se sujeitem a gente, desde que eles se submetam. Ou seja, nós humanos somos escravos de uma certa relação, em relação a Javé, ou ao próprio diabo da obra de Goethe. Mas, em relação à natureza irracional, nós somos o próprio demônio. Queremos que os animais se submetam a gente, se sujeitem a gente, mas a gente diz, a gente ama vocês. Ou então aquele pai ou mãe chato que bate no filho, bate na filha, mas isso é para o seu bem, eu lhe amo. Eu quero fazer medicina, você vai ser advogado, porque eu sei que é melhor para você. Mas eu lhe amo, você que é o ingrato, que está aí reclamando, esperneando. Então, assim, a relação Javé e suas criaturas ferventes tem milhões de faces. E quando eu fui meio que obrigado a ir percebendo o meu lugar nessa história, no que se refere à minha relação com esse ser, cara, rapaz, olha, eu não me submeto, eu não me sujeito. E lhe peço mil perdões, não dá para lhe amar nem a pau. Já recebemos proposta, né, Rogério? Eu me submeto a uma barata, a um mosquito, a qualquer ser, mas a você eu não me submeto. Certo, é impossível me amar, porque você não presta. Eu posso ter compaixão por você, porque você é mais doente do que eu. E olha que você diz aí que você é isso tudo, eu sou só um velho ser humano. Se você vibrar com raiva, é desintegrado aqui na hora. Então, assim, cara, é muito difícil a gente medir isso aí. Mas, só concluindo as minhas palavras, para eu devolver, nós fomos taxados para sermos melhor controlados, como sendo pecadores, F disso, F filhos disso, filhos daquilo. Ah, mas, cara, nós somos heróis e heroínas de uma tragédia que nem os gênios da tragédia grega conseguiriam representar, ainda que as tragédias gregas sejam o que mais representam. A tragédia das nossas vidas frente ao destino que às vezes a gente pensa
que existe. Mas caso exista, o destino, esse bendito favor divino, que os espíritos que nos animam cumprem cegamente uma agenda que tem a ver com as conveniências desse Criador. Não é com as conveniências do eu humano que eles vão, que eles criaram. Ah, não, mas meu espírito me ama. É complicado. Então, eu acho que a gente tá falando de uns assuntos que a gente poderia ficar falando muito tempo aqui, né? A gente poderia ficar só nessa parte aí que a gente está comentando fora do orbe, que a gente nem entrou aqui ainda. Mas a gente está chegando aqui a uma hora de live, passa muito rápido. E eu acho que seria interessante a gente falar um pouquinho, né? Que existe solução também para isso. Eu não vou entrar no assunto Dionísio, mas eu tive com o Rogério em Salvador, até num curso que ele deu falando sobre Dionísio, para quem tiver oportunidade, não sei se o Rogério quer comentar um pouquinho, mas é uma coisa fantástica, e começa a mostrar como é que a gente pode começar a sair daqui e a compreender isso tudo. Então, acho que de repente valeria a pena, Rogério, até para a gente não deixar as pessoas só com, pô, mas só dá merda, desde lá de cima até aqui embaixo, esses seres todos estão se entrelaçando, a gente está preso num pensamento, quem somos nós dentro desse pensamento? E, na verdade, vocês têm que entender que nós também somos esse ser desse pensamento, entrelaçados, fractalizados aqui embaixo. Então, existe um interesse também desses seres, até de algumas... Existem algumas redes de trabalho, tá, Rogério, que eu vejo entrar aqui no planeta, tá? Existe até uma rede que eu trabalho junto com o Fábio Erelin, com o Lael Fanin e alguns outros sementes aqui. Então, a gente faz projeções conscientes com as pessoas para verificar o que está acontecendo e depois a gente bate o que está acontecendo. Então, existem algumas redes bem grandes. Eu poderia falar até a rede crística, por exemplo, é uma das que está entrando no momento para... Eu vou falar ajudar, mas ninguém está vindo para ajudar. Tá? Na verdade, está todo mundo vindo para ajudar os seus, né? Para desentrelaçar os seus e quem puder sair nesse caminho, sair todo mundo junto. Eu acho que é interessante se a gente puder dar uma palhinha só mostrando para as pessoas que a gente está num caminho aqui, né? Mas que a gente precisa entender, não só embaixo, como também em cima. E um ponto também é que esse cima que eu estou falando, gente, é estranho, porque é um cima infinito, mas se a gente botar um microscópio para dentro, a gente vai chegar na teia cósmica da mesma forma e vai chegar também numa localidade infinita para dentro também. Então, é muito mais complicado do que a gente possa imaginar. Então, Rogério, queria ver se você quer falar alguma coisa também. Dá para a gente mostrar para as pessoas também que existe um caminho, né? O caminho interno, existe um trabalho interno, a gente precisa estudar, precisa compreender, saber onde a gente está, entender tudo que está sendo imposto nas religiões. Mas eu estou te fazendo uma pergunta que é uma pergunta complexa de uma vida, para a gente tentar resumir aí num espaço curto de tempo e... para abrir caminhos, e conforme for, a gente poderia, de repente, até fazer uma outra, abrindo mais coisas, porque é muito, muito assunto, gente, não dá para falar em uma hora e pouquinho, essa aqui é a grande verdade, apesar de eu querer trazer assuntos assim para vocês. Observando de cima para baixo, em termos do que foi criado desde a queda de Javé, em termos de cronologia temporal, do momento zero até o presente, nós, humanos, racionais, segundo as fofocas que correm, somos o ponto de inflexão dessa história. Em que sentido? Para baixo não vai mais, nós vamos para cima. Porque nós, humanos, de tudo que foi criado, somos a única natureza psíquica capaz de evoluir, capaz de abraçar o caos, de guardá-lo no coração e transformá-lo. Nós, humanos, somos, segundo o que esses seres hoje acham que estão descortinando, né? Nós somos, entre aspas, a salvação de um processo falido. Em que termos? Cerca de 2 séculos depois da vida de Jesus, quando o rabino Shimon Bar Yochai existia, os anjos de Javé entregaram a ele uma antiga formulação vinda da mente do anjo Metatron, que estava tentando explicar a Javé o fatiamento de consciência de uma série de seres, inclusive ele próprio, desde a queda, ou antes da queda, até o momento em que estamos hoje vivendo. E isso corresponde às 10 sefirais da Cabala. E foi assim que esses anjos entregaram a Shimon Bar Yochai o
os termos do que hoje nós chamamos de cabalá, mas a gente chama cabala aqui no Brasil, mas o correto é cabalá, assim seja. E existe um conceito cabalista muito curioso. Na verdade, existem dois. Um se chama tikkun, que significa em cabala o conceito de que é necessário fazer reparo na obra e no próprio Criador nela exilado. A cabala não diz que o Criador caiu, diz que se exilou na própria obra. É transformar a queda num passo de dança, é um eufemismo legal, mas é isso aí. Então, o tikkun é uma expressão cabalística que diz o quê? Que o Criador e a sua obra necessitam de reparo, conserto. E no tikkun estava implícito que só quem poderia fazer isso era a raça humana. Só que quando Shimon Bar Yochai recebeu isso, Bar Yochai recebeu isso, os judeus começaram a achar que eram eles, os judeus, e não os humanos. E não tinha reparo nenhum, eles tinham que louvar a Keter, que é a primeira figura da árvore cabalística, ou seja, os judeus romancearam a tal ponto que transformaram a revelação seríssima, a Kabbalah, em um processo quase que de autoajuda e autoelevação do ego judaico, quando a história não era bem essa. Um dos livros que eu lancei chama-se Tzin Tzum, O Exílio Forçado de uma divindade, exatamente tentando explicar isso. E na Cabala tem um outro conceito, que é o de Dar, que é o abismo luminoso. Aí aqui nós temos um problema, que abismo não pode ser luminoso. Abismo é uma coisa escura. Mas no abismo cabalístico tem uma luz. E que luz é essa? É a do Deus caído no abismo. Então ele é a luz do abismo. Ou seja, se nós pudermos compreender que muito ou tudo já foi dito, mas a humanidade foi disfarçando, porque não é bom você acreditar num Deus caído, você quer que o seu Deus seja o melhor herói possível em termos de Marvel, né? Então, esse é um dos problemas. As religiões que surgiram nos últimos 2000 anos, e quem mais bate nisso é um filósofo alemão chamado Nietzsche. Nietzsche disse que as religiões endureceram a humanidade, e eu concordo plenamente com ele, eu inclusive. Nietzsche diz que, infelizmente, ao observar os ídolos, ou seja, as certezas ou as verdades que essa humanidade cultua, cultiva, né? E Nietzsche defendia pegar o martelo da filosofia e quebrar cada um desses conceitos para verificar se, de fato, essas certezas que a humanidade foi obrigada a colecionar têm algum valor. Então, Nietzsche tomou emprestado do panteão grego dois exemplos ou dois perfis de deuses do panteão grego para tentar expressar como é que ele via a humanidade. Ele, então, tomou Apolo, que é um deus que quer que a humanidade toda bata continência para ele. Ele diz direita, todo mundo direita. Esquerda, todo mundo esquerda. Ou seja, a humanidade rebanho, gado, em que alguém dá uma ordem, todo mundo obedece. E Nietzsche tomou também o perfil de Dionísio, que é um outro deus do panteão grego, e diferente de Apolo, Apolo é todo organizado, todo programado, Dionísio é alguém que defende que o ser humano deveria viver plenamente a vida. Agora, se preparasse para pagar o preço. Porque quem anda por onde todo mundo anda, chega onde todo mundo chega, que é a questão dos apolíneos. Mas quem anda por uma estrada que a própria pessoa resolve desbravar ao longo da vida, termina chegando onde ninguém chega. Isso não quer dizer que seja um bom destino, porque o Dionisíaco, às vezes, só quando o tamanho da merda, quando está tão sujo. O Apolline não, é mais por dentro. Então, assim, Nietzsche dizia, olha, o que é curioso observar é que os poucos passos de progresso que o ser humano deu, os homens e mulheres que produziram esse avanço têm características dionisíacas. Porque se depender dos Apolíneos, fica todo mundo parado no andar ou num determinado degrau da escala da evolução. O Dionisíaco, ele tenta
ir para um andar novo ou num degrau novo, é quando chega num degrau novo, está vendo que lá no degrau de baixo não se via. Aí diz o pessoal que está lá embaixo, olha, eu estou vendo tal coisa. Aí o pessoal de baixo, desce daí, me tirou. Então, assim, os apolíneos crucificam, então, os dionisíacos, Jesus, Sócrates, Pátria, esse pessoal todo que escandalizou o seu tempo, sofre. Mas o que é que Nietzsche diz, no fundo? Que nós, humanos, precisamos desses dois motores do nosso psiquismo. Não dá para ser apolíneo o tempo todo, dionisíaco o tempo todo. Mas qual é o problema? O problema é que... Neutralidade. Na hora que hoje você estuda as neurociências, e a neurociência diz que o eu de cada um de nós nada mais é do que um epigenoma, o que é um epigenoma? Papai e mamãe transam, dos 28.869 genes que compõem o meu corpo, o seu corpo, 26.000 já veio do papai e de mamãe. Esses 2.000 que é que o eu da gente nessa vida poderá, na verdade, só cerca de 800, porque só 2, 3% produz proteína. Então, ou seja, o epi significa além. Então, epigenoma é além do genoma recebido dos ancestrais. O eu de cada um de nós teria que produzir novas proteínas, provocar mutações modificativas na genética recebida, porque isso significa evoluir. Aí qual é o detalhe? O apolíneo ele não consegue. Ele devolve, estatisticamente, na espiritualidade, se sabe, ele devolve para a vida o mesmo genoma que ele recebeu dos pais. Mas quem é dionisíaco nunca devolve o mesmo genoma recebido. Devolve ou muito melhor, ou mesmo com mais probleminhas, mas com proteínas diferentes. Isso aí. Então, assim, nós, seres humanos, e aqui já concluo, por mais que a gente não se compreenda, mas se tudo que nós estamos aqui conversando estiver minimamente próximo da verdade, nós somos os agentes da vida capazes de promover o tal tikkun, ou seja, o reparo na obra e no Criador. E como é que isso se faz? Se a gente reparar o genoma que habita no nosso corpo, porque, na verdade, é do próprio Criador que está inoculado em nós. E como é que a gente faz isso? Aí são as velhas receitas. Os espíritos dizem, olha, amealhem amor no coração, que é o único tesouro que a gente, quando sai da vida humana, traz para cá. As figuras mais sofisticadas dizem, ó, vocês têm que produzir novas proteínas e para isso tem que ser um pouco dionisíaco, tem que sair da zona de conforto. Mas o que é zona de conforto? É quando você vai toda semana, todo dia, escutar a mesma coisa em missas católicas, missas protestantes, em missas islâmicas, em cultos islâmicos, o blá, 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 que há milênios vem sendo ensinado à humanidade, como Nietzsche diz, tem apequenado o ser humano, porque ele fica numa mesmice consciencial e o genoma fica só se perpetuando e não tem novidade. Esse é o drama da gente. Só que essa geração a que nós pertencemos tem sobre os ombros o peso da responsabilidade de ter um avanço científico disponível que nos permite compreender melhor as coisas que os nossos avós, que a turma lá de trás. Então, assim, hoje a gente tem internet, a gente tem momentos maravilhosos como esse aqui, em que cada um fala, escreve o que quer, não tem censura de nenhum tipo, não é questão de sair tentando convencer ninguém de nada, a gente está aqui só tocando, né? Sem a pretensão de carimbar nada como verdade. Então, talvez esse seja o melhor caminho de unicídio para nós, com o nosso jeitinho ainda apolíneo de ser. Cantarmos, tentando, no âmbito da nossa vidinha, fazer alguma coisa, construir em nós mesmos o que pudermos, mas pensando globalmente, que a gente tem que pensar globalmente.
Isso aí. Rogério, posso abrir um pouquinho para perguntas e respostas? Você tem mais um tempinho com a gente, para perto do pessoal. Só queria dar um recado para todos que estão assistindo, né? Que eu e Rogério, nós estaremos agora em Portugal, no dia 6 e 7 de maio, palestrando e falando sobre esses assuntos. Tá? E o Educação Consciencial, ele permitiu que a gente fornecesse um desconto de 20% para todo mundo que está assistindo essa live, tanto aqui no canal Mercabá Dimensional, quanto no canal do João Vailó. Tá? Então, todo mundo que estiver assistindo pode entrar em contato com o Johnny, do Educação Consciencial, e terá um desconto de 20%. Iremos conversar sobre esses e outros assuntos, estaremos presentes eu, então, Rogério, Fábio Santos, o Lael Faninha, a Karina Grieco, o Ted Heidke, o Alexandre do Paranormal Experience. Então, eu acho que vai ser um encontro, né? Fantástico, e para quem tiver a oportunidade de estar junto lá conosco, será muito interessante. Então, para quem puder estar junto e quem quiser ter esse desconto, por favor, só falar que estava na live aqui presente, falar com o Johnny, no Educação Consciencial, e vai ter esse desconto. Eu vou falar aqui com o Rogério, vou falar com a minha consciência, tem uma consciência aqui falando no meu ouvido, uma consciência que apareceu aí no início da live. Ele vai ajudar aí a botar as perguntas e respostas aí, que é o Renzo. Então, Renzão, joga todas as perguntas aí, o que a gente puder ajudar o pessoal. E, gente, eu acho que é muito assunto, é muita informação, para pouco tempo. Eu acho importante que vocês acompanhem, não só o canal do Janvan, quanto o meu canal, quanto o canal do Fábio, do Santos e de outros influenciadores também, para irem pesquisando e obtendo essas informações todas. E o quanto antes a gente puder, estaremos aqui presentes. Se o Rogério puder estar presente, será sempre um prazer estar aqui conosco. Vai lá, Renzo. Vamos lá. Tem uma pergunta que foi via superchat para o canal do Jean. Oh, ganhamos superchat. Isso. Ganhamos superchat para o canal do Jean. E aí ele sumiu, porém eu anotei aqui, porque aí é mais justo, né? Com a Luara. E a Luara pergunta: podemos superar a podridão da condição biológica? Se isso for possível, as esferas da erraticidade deverão ser completamente transformadas? Acho que é para o Jean, né? Seguramente, sim. Nós, humanos, nós temos algo disponível em nós que a gente não presta atenção. E o que é? É a capacidade de dialogarmos com a gente mesmo. É o discurso interior de cada um de nós. A ciência quântica hoje diz algo assustador e, ao mesmo tempo, encantador. O que é que a ciência quântica diz? Que a pulsação que sai de cada um de nós marca tudo ao nosso redor. Em especial, isso pode ser comprovado no meio líquido. Aquelas experiências do Dr. Massaro Emoto, que pegava uma garrafa d'água, colocava uma palavra com etiqueta alegria, outra garrafa d'água, palavra desagradável, tristeza, deixava as garrafas d'água dormirem, no outro dia ele congelava as duas e tirava foto do cristal da molécula d'água. Com a palavra alegria, estava lá, ele tem livros, números sobre isso, o retrato do cristal, ricamente ordenado, enquanto na palavra tristeza, estava lá. O cristal todo troncho. E assim, através de inúmeras experiências, ele foi vendo, né, que o que sai da pulsação de um ser humano marca tudo ao seu redor. E a ciência quântica diz o quê? Que essa pulsação pode variar. Quando você está com raiva, quando de você só sai crítica, cacetada em relação aos outros, quando você... Blá, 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 a sua pulsação é baixa em termos de frequências. Mas quando você está, entre aspas, num estado de espírito tranquilo, amoroso, terno, fraterno, carinhoso, aí o seu nível de pulsação se dá numa amplitude, num padrão de velocidade formidável. Então, assim, nós não estamos falando mais de acreditar ou não nas coisas. Já se foi esse tempo.
Agora é saber ou não saber das coisas. Søren Kierkegaard, filósofo dinamarquês, diz com muita propriedade que o ser humano se engana de duas maneiras. Um, acreditando num monte de coisa que não é verdade. E dois, deixando de perceber a verdade porque tem a cabeça já tão carregada por tanta M, tanta merda, que não tem espaço para novidade. Óbvio que quem está dizendo aqui o palavrão sou eu, não foi Kierkegaard. Mas qual é o drama da gente? É porque a gente carrega muitos conceitos, muitas verdades. E aquilo que não bate com o que a gente pensa, de pronto a gente agride o que está escutando, agride as pessoas, agride o ambiente ao nosso redor, e a gente ainda se acha do bem e os outros. Quando a nossa pulsação está saindo feio e a gente acha que está dando um show de beleza. Então, assim, de fato, nós podemos mudar a nós mesmos. A física quântica, o Dr. Joe Dispenza, que foi o cara que participou daquele filme Quem Somos Nós, o Rabbi Blink do Inou, nos anos 80, mostrando os assuntos de vanguarda da ciência, né? Ele fez uma experiência com novos meditadores, colocou a turma para fazer durante 5 dias, aliás, 7 dias de meditação. Mas antes ele fez exame de sangue, mediu tudo lá de cada um dos participantes. Esse pessoal foi vigiado e 7 dias depois, novamente, foi feito uma série de exames. E o que é que o Dr. Joe Dispenza viu? Inúmeros peptídeos que agora apareciam no corpo dos novos meditadores que antes da semana de meditação não existiam. Ah, não, eles tomaram alguma coisa escondida. Não, não tomaram. O Dr. Joe Dispenza mostrou que são as glândulas, que é o processo, é o corpo humano que se transforma num centro farmacêutico e o seu hipotálamo e outras glândulas começam a produzir peptídeos maravilhosos. E é assim que nós, seres humanos, podemos embelezar a nós mesmos, modificarmos o nosso genoma, modificarmos a nossa pulsação e, em fazendo isso, nós devolvemos para o ser que criou tudo isso o mais belo dos presentes, que é o genoma podre que ele nos deu no início, e esse genoma reprogramado e amorosamente cultivado que nós, humanos, temos condição de fazer isso. Agora, pela religião a gente resolve isso. A fé não modifica o genoma de ninguém, mantém. A fé pode lhe resolver, lhe ajudar a resolver isso ou aquilo, mas aqui, para o ticum cabalístico, é necessário mais requinte, mais sofisticação. Há um esforço intelectual a ser feito para ser desenvolvido uma compreensão adulta sobre a questão. Ah, não, eu prefiro crer, prefiro compreender. É, crer é uma maravilha, é um esforço. Já a compreensão não vem pela crença, vem pelo estudo. Só que pensar é um esforço, não é um conforto. Então, assim, nós humanos somos, sim, o agente mais importante da transformação do universo. Não é à toa que Protágoras disse que cada um de nós, de fato, é a medida do universo. Porque no genoma de cada um de nós está todo passado em criptografado e, para nossa sorte, desativado, só tem 2, 3% que funciona produzindo proteína, que é o que permite que cada um de nós seja. Mas desses 2 ou 3%, se a gente criar o nosso EPI, além do genoma recebido de papai e mamãe, nesse ponto cada um de nós estará evoluindo espiritualmente, evoluindo biologicamente e ainda devolvendo para, entre aspas, esse ser extremamente necessitado, o motor da vida que lhe é própria. Eu acho interessante também, se me permite falar uma coisa importante, que eu achei importante a sua palavra, você falando que não tem mais tempo, que a gente realmente tem que aproveitar esse momento. E esse momento ele é muito importante, realmente. Estamos passando por uma transição planetária, vocês já devem ter visto em vários locais. Existe um trabalho também de análise de fendas temporais, né? Existe uma convergência de linhas temporais que está acontecendo. Então, existem algumas datas e que já estão falando de 2026, que pode acontecer essa convergência. Inclusive, algumas reuniões foram relatadas
que a gente ainda tem a chance de cocriar uma linha temporal favorável para a gente, que seja uma linha temporal sem essas catástrofes, sem esses desastres todos que estão acontecendo. Então, eu acho que é muito importante que todos nós cocriemos e todos nós tenhamos pensamentos positivos para que essa linha que vai prevalecer seja uma linha favorável para esse despertar que a gente está conversando aqui, para a gente realmente poder sair dessa loucura toda. É isso aí. Nós temos pouquíssimo tempo. Não vou entrar nem no mérito aqui, de que esse negócio que os espíritas falam aí, que vai ter uma, que quem não sair agora que vai ser levado para outro planeta, eu não vou nem falar que, de repente, não tem nem essa possibilidade, tá? Vai lá, Renzão. O Tuca Arthur coloca assim: algum papel especial para as práticas com plantas enteógenas na mudança do epigenoma? Não. O epigenoma, ele, entre aspas, ele obviamente ele pode ser modificado a partir de qualquer química, que por absorção ou por alimentação, ou seja, que venha de lá para fora, que venha de fora para dentro, melhor dizendo, termina provocando alguma interação com as bases nitrogenadas do genoma, mas não é bem assim. Qual a questão? Para a gente alterar o nosso genoma nos termos de produzir novas proteínas, a atitude consciencial do ser humano é que conta. Por quê? Na hora em que você só pensa as mesmas coisas, o seu corpo funciona como sempre funcionou. Mas na hora em que você diz, ah, eu gostaria de ser um ser humano que fale menos. Pois é. Na hora que você pensa isso, ou qualquer coisa, nas trilhões de células do seu corpo, surgem moléculas chamadas RNA mensageiro, e esse mensageiro é porque ele está pegando essa mensagem que você acabou de pensar e leva, ele já está dentro da sua célula. Ele leva lá para o núcleo da sua célula para procurar nos 28.869 genes, notadamente nos que estão produzindo proteína, se tem alguma mensagem encriptografada lá que ele possa pegar a mensagem que ele acabou de pegar da consciência e grudar. Porque o nosso DNA é uma espécie de biblioteca da nossa consciência, ou um álbum de figurinhas vivas da nossa consciência, acrescentado ao álbum de figurinhas inativas de tudo que aconteceu até hoje na história do universo. Porque a cada nova espécie que surge, esse mesmo DNA atualiza tudo. É uma loucura o que a ciência descobriu. Então, assim, quando você diz, de fato, eu sou muito crítico, eu gostaria de ser menos crítico com as pessoas e mais crítico para comigo mesmo. Quando você pensa isso, o RNA mensageiro pega essa sua ideia e vai trabalhar nas modificações do seu genoma. Isso aqui é diferente de você se alimentar de algo, ou de, seja do que for, tomar uma cannabis, uma ayahuasca, o que seja, que tem lá as suas propriedades e alteração. Sim, tem. Mas altera os níveis de consciência daquele momento, altera a resposta que os axônios dão, mas não modifica o DNA do ser. E é o jogo do Tikkun, ou seja, a ajuda que se dá ao Criador caído. E o progresso espiritual de cada um de nós tem que ser modificação via genoma. Não é ingerindo coisas. Isso tem a sua função, tem o seu poder. O xamanismo foi processo mais importante na história da humanidade. Mas quando você toma qualquer coisa que porventura modifique seu estado de consciência, de fato assim o é, mas você não está no comando. Você fica submetido ao processo. Mas quando você não toma nada de fora para dentro e você usa o processo respiratório associado a certas técnicas do yoga, desde a colocar o céu da a ponta da sua língua no palato, que é o céu da boca, e essa leve pressão produz uma secreção que alimenta e vai e pode servir de fator de modificação do seu genoma
porque sua consciência está produzindo novas e novas mensagens e o RNA mensageiro do seu corpo está atualizando o seu genoma por meio das modificações que a consciência está causando em si mesmo, isso sim é progresso espiritual e você está no comando. Não tem milagre, né, João? O caminho é interno, né? É estudo, prática e teoria. Você tem que unir esses três pilares e caminhar, sem depender de um terceiro, sem depender de ninguém. Então é você com você. E isso é o que a gente sempre fala aqui também. Gente, já temos então, João, 1h30. Eu gostaria de responder todas as perguntas, ficar aqui a noite inteira com você, mas senão a gente não vai parar. Então, acho que a gente poderia fazer, de repente, as considerações, né? Eu peço desculpas para as perguntas não respondidas. Eu sei que está com muita pergunta aí pendente, gente. Mas, realmente, não dá para uma live de uma noite, numa segunda-feira, a gente conseguir fazer tudo que a gente quer fazer. Então, eu gostaria de passar a palavra para você, agradecer a sua presença aqui. Para mim, foi uma honra, tá? Uma honra mesmo. Eu aprendi muito. Tenho certeza que muitos arquivos vão se abrir aqui em mim. Eu recebi muita informação. E para vocês também. E gostaria que você falasse um pouquinho da sua agenda, João, para passar para todo mundo. Cara, queria deixar registrado a minha gratidão, realmente. Eu, entre aspas, vivo da generosidade das pessoas por quem sinto afeição, admiração e gratidão. E nesse ponto, abraço você, abraço o Rodrigo, a Alice. Muito obrigado pela gentileza, pela generosidade, da acolhida. Sempre que eu puder ser útil, de alguma forma, estou à disposição. E relembrar sempre isso. A vida é a vida, porém, a vida, acima de tudo, é o que cada um de nós faz dela. Se você não tem um programa intencional de como você deve viver o seu dia, desde a hora que você acorda até a hora que seu corpo vai dormir, se você nunca inventou um programa, uma agenda íntima, agenda externa, a gente tem aos montes, obrigação todos nós temos. Mas aquela agenda de como você vai se comportar frente às coisas da vida, se você não tem essa agenda, é preciso ter. Porque a intencionalidade, o uso da vontade humana de produzir para si mesmo uma certa disciplina espiritual, isso é fundamental, e como o Chesco estava dizendo, ninguém vai fazer isso por a gente. Nós somos condicionados lá atrás a transferir para Deus, para Jesus, para Papa, sacerdote, médiuns, iluminados, espíritos, Deus, responsabilidades que nos são próprias. E a da gestão, ou a tentativa de gestão do eu humano frente ao dia, ao cotidiano, é nessa célula existencial, ou nesse modesto instante, que é o dia de cada um de nós, em que nós podemos exercer a maestria da nossa educação pessoal. E a educação pessoal passa pelo controle das emoções, o controle das emoções passa pelo controle da respiração. E para você desenvolver a vontade de querer ser um alguém que controla a própria respiração e, por conseguinte, o seu mundo mental emocional, é o que Chesco disse. Só vai na busca da compreensão intelectual, da vivência, da prática. E aí sim, nas fofocas, a gente troca experiências. Cada um diz como é que está indo, blá, blá, blá. Mas aqui há um primeiro passo a ser dado e qualquer caminhada tem o bendito primeiro passo. E a caminhada da ascensão espiritual passa necessariamente por um primeiro passo. Se você ainda nunca deu esse passo, se você ainda está esperando que Deus resolva os problemas da Terra, tudo bem, quiser continuar, continue. Mas, assim, tem um primeiro passo nessa história. E eu estimo que você priorize isso. Mesmo com todos os defeitos, é o que eu tento fazer diariamente. Então, agradeço profundamente a vocês todos. Tias, obrigado. Rodrigo, obrigado. Estou sempre à disposição do que eu puder ser. E lembre-se que esse Deus também está com problema por aí. Esse é que é a confusão. Bom, gente, eu gostaria muito de agradecer a vocês. Me perdoem se ficou alguma pergunta faltando, mas realmente o tempo é curto para uma segunda-feira durante a semana.
Gostaria de relembrar a vocês que nós estaremos em Portugal no dia 6 e 7 agora de maio. Então, para quem quiser escutar sobre esses papos, né, como eu falei, eu, o Jean-Van Elan, o Fábio Santos, o Lael Fanin, Ted Jadke, o Alexandre da Experience, a Karina Greco. Então, todos estaremos conversando sobre esses e outros assuntos. E também iremos ter uma prática lá de projeção. Nós iremos fazer uma projeção lá em conjunto com todos vocês e depois iremos pegar a percepção de cada um e ver o que cada um vê. Tá bom? Muito obrigado a todos, muito obrigado, Jean-Van. Uma honra enorme ter você aqui. Uma boa noite a todos. Acho que o Renzo não está encerrando. Tivemos um problema técnico, que o Renzo não está conseguindo encerrar a live. Então eu vou... Pode encerrar. Ninguém quer acabar a live hoje, Jovão. Então quero que a live continue, que a gente fique aqui ainda. E teve um problema de internet. Mas já está encerrando. Encerra, vem cá. Quer que eu encerre aqui? Pode encerrar aí, você pode encerrar aí se você conseguir. Tá bom. Eita. Só fechar? Não. É, a Yara hackeou lá a internet, eu não estou conseguindo. Aqui, sai do estúdio.